Acho que ontem mesmo eu estava pensando com relação à justiça eleitoral, os juízes eleitorais, os TRS principalmente, o próprio TSE, da necessidade e da importância dos advogados próximos, os militantes advogados que militam na justiça eleitoral, que militam no direito eleitoral, mudarem de posição e comportamento e abrirem um debate, uma discussão no país sobre o aparelhamento. Os TRS são capturados, né, de tempo em tempo por facções que tomam o poder nos estados, como os tribunais de contas. Né, e aí, o Tribunal de Contas da União nunca fiscalizou o governo federal. Jamais. Eu fui deputado federal, fui deputado estadual, mas eu nunca consegui em nenhum tribunal de contas, certo? Nem requerimento de informação, certo? Tramitar. Nem requerimento de informação. Fiscalização, controle. Lógico que os tribunais de contas são muito utilizados para controlar prefeito de oposição. Né? E nesse momento no país existe uma epidemia de investigações arbitrárias numa aliança entre Ministério Público e juízes. Os tribunais, depois evolui, né, para ações de cassação. Tem terceiro turno de tudo que é tipo. E há um debate também. Né? Por exemplo, nós nunca conseguimos fazer valer a fidelidade partidária. Nós batimos a porta do Supremo, o Supremo mostrava a Constituição para nós. A Constituição diz lá, perda de mandato, não está escrito que a troca de partido leva à perda de mandato. Né? Então, o Supremo sempre se apoiou nisso. Bastou mudar a composição política do Supremo, bastou sermos nós governo, bastou o fato de declarar que a fidelidade partidária era absoluta, depois o Supremo flexibilizou com 4 exceções. Né? Uma absolutamente subjetiva, que é a perseguição partidária interna no partido. Outra mais subjetiva ainda, que é a mudança de partido. Quem decide isso é o eleitor, não é a justiça. Como é que a justiça pode decidir se mudou o programa de um partido? Mas o Carlos Aires Brito inventou isso. Ele inventou primeiro a fidelidade partidária absoluta. Mas como isso desmontava a maioria do governo no Senado, isso impedia, certo? Que já naquele momento o DEM estava natimorto, né? Agora que acabou surgindo o PSD e o DEM foi desaparecendo, eles fizeram a fidelidade com um discurso moralista para a sociedade, com um discurso que estava moralizando a vida partidária do país, que a fidelidade era. Nós sempre defendemos a fidelidade, mas eu, como presidente do PT, fui 5 vezes ao Supremo Tribunal Federal, entre 1995 e 2002, exigindo que se cumprisse a fidelidade partidária no Brasil. Por quê? Pelo óbvio, porque no Brasil, para ser candidato, tem que se filiar a um partido, e no Brasil tem voto e legenda. Ora, se no Brasil tem voto e legenda, e se no Brasil, para ser candidato, tem que se filiar a um partido, é evidente que existe. A fidelidade partidária tem que existir. Né? É um contrassenso. A Constituição não proíbe, ela se omite. Então, aí era um caso do TSE e do Supremo interpretar a Constituição, mas só interpretar quando valia a pena politicamente. Então, essa já é uma razão para que os advogados se organizem e comecem a fazer não só uma fiscalização e um controle, porque não, agora o CNJ começa a exercer um papel. Evidente que isso será cada vez maior proporcionalmente à pressão da sociedade, e particularmente dos advogados, com relação ao controle e fiscalização da justiça. E a doutrina também. Esse é um caso concreto, que nós não fomos capazes de impor no país um debate, uma discussão com relação a fidelidade partidária. E prevaleceu no Supremo a doutrina, certo? Que era inconstitucional caçar mandato. Além que muitas vezes nós precisamos advogar para o partido, advogar, porque há muitos diretórios, muitos vereadores, às vezes são perseguidos, são caçados, sofrem perseguição e não tem como se defender, e o partido às vezes não tem estrutura, não tem condições. Mas não é esse o objetivo principal. Acho que o objetivo principal é formar a doutrina, debater os problemas da advocacia, debater os problemas da justiça brasileira, construir propostas e programas e atuar de maneira militante e organizada
para o controle e a fiscalização e para as mudanças da justiça. A justiça tem mudado muito nos últimos anos, para melhor. Tem mudado para melhor. Mas nós sabemos que tem que mudar muito mais. Certo? E há debates importantes no país, na área mais penal, com relação ao papel da pena, à maioridade, certo? Com relação ao papel do sistema penitenciário. Certo? Um debate que envolve, na verdade, discussões filosóficas, históricas e também posições de esquerda e direita no país. Um partido como o PT, que construiu um projeto de desenvolvimento para o país, certo? Que construiu políticas públicas, porque nós somos uma experiência política que combinou muito a luta institucional, a luta política, a participação do governo, a academia, certo? O saber popular, o saber da academia. Certo? Porque nós fomos construindo, né? Nós fomos aprendendo, porque como nós viemos das classes populares, a imensa maioria de nós, evidentemente que muitos não, mas a imensa maioria, nós tivemos que aprender. Nós não fomos formados pela elite para exercer os poderes do país, para administrar o país, para ser a burocracia do país ou ser a classe política, como se fala, do país. Né? Nós viemos de baixo e tivemos que aprender a legislar, aprender a governar. O que nós sabíamos era lutar. E tivemos que aprender a organizar. E havia uma rejeição muito grande à ideia de institucionalizar os movimentos sociais. Muitos aqui se lembram. A discussão, o estudo, o debate, a reflexão. E nós precisamos construir novas teorias. Né? Porque sonhos, porque sem sonhos não se. O mundo não muda. Não muda o mundo. Mas também nós temos que fazer a reflexão. Então, como nós somos privilegiados, né? Aqui todos bacharéis, advogados, alguns já indo para ser juristas, né? já com bagagem para dar aula, para estudar, para pesquisar, para publicar, fazer mestrado, doutorado, certo? E principalmente militar, que é o mais importante, certo? Na advocacia, no direito, porque nós, na verdade, ainda somos devedores com o povo brasileiro com relação à prestação do serviço, e principalmente com direito de defesa e de litigar, porque a imensa maioria dos brasileiros não tem ainda um advogado do público, do Estado, um defensor que lhe possa garantir, lhe estender a mão para ele poder litigar. Cada vez mais que os brasileiros litigarem, ou na arbitragem, ou em acordos, não necessariamente na justiça, certo? Mais os serviços públicos vão melhorar, porque um dos campos principais da demanda popular são os serviços públicos, né? É o transporte, é a saúde, é a telefonia, é o serviço de água, é a ausência do serviço de tratamento sanitário, de saneamento básico, é o atendimento, são os planos de saúde. Né? Então nós temos também que. Nós temos que ser a vanguarda disso. Essa iniciativa ela devia se reproduzir, inclusive, nos outros setores. É um exemplo para o partido, Verdinho. Porque é daqui que nós podemos formar. Primeiro, formar novos, né, companheiros, trazer novos companheiros. Segundo, eu quero falar, militar, defender. Terceiro, fiscalizar e controlar. E quarto, formar a doutrina, novo pensamento. Disputar as ideias.